Fala rapaziada, beleza? Mais um vídeo aí do Modern Strike. Rapaziada, eu tava pensando aí em projeto aí. Olha aí o que eu tava imaginando aqui, velho, mas vai demorar. Aí eu vou desistir. Tava imaginando aqui em comprar a Micro Gun, velho. Mas por enquanto aí eu vou comprar a skin na Sniper aqui. Não faça isso em casa, viu rapaziada? Isso aqui é ouro perdido. Mas eu vou comprar. Deixa eu ver essa daqui, né? Comprar aqui porque ela faz um barulhinho, velho. Eu ia comprar essa daqui, a do unicórnio. E a do unicórnio é bonita, viu, velho? Só o efeito que ela dá aí, mas eu vou comprar a do gritinho choco. E vamos lá, rapaziada. Vamos comprar esse skinzinho aqui. Comprado, rapaziada. Caramba, essa skin aqui é massa, hein? Eu comprei só o modo de barulhinho que ela faz, rapaziada. Eu vou deixar o som aí do jogo aí alto aí, pra pegar legal aí. Vamos entrar numa partidinha aqui. E vamos ver, né, rapaziada? Vamos ver aí. Mas a do unicórnio é muito bonita, velho. A unicórnio é bonita. Só não gosto do efeito da do unicórnio, mas que é bonita é, ó. Principalmente essa verde com preta aqui, ó. A bicha fica show, né? Mas eu quero é fazer barulho no jogo. E vamos lá, velho. Gastei uns pontinhos agora, pouco aqui na Rouge. Mas não prestou um, velho. Não pegou um. A Rouge tá mais de 39, ó. Vou tentar deixar ela full e depois vou tentar deixar a Espírito de Guerra. Que agora não é mais Espírito de Guerra. É IZ58. Bora lá, rapaziada. Vamos entrar aqui na partidinha. Acho que o som vai estar legal aí pra pegar um mapinha bom. Quero ver o barulhinho dela aqui. Vamos lá, rapaziada. Vamos testar a skinzinha aqui, velho. Deixei aqui num volumezinho alto pro jogo aqui. Pra pegar o efeito aqui legal, velho. Tá pegando legal aí. Olha que boot brabo, velho. Não sei se tá pegando legal aqui não, Samuca. Mas parece que tem tudo aqui na cabeça. Stalker drone active.
Nossa, com o drone não joguei, velho. Preferi morrer e não joguei o drone. Tô percebendo aqui que olha, tem outro tiro na cabeça, mas não sei se Friendly stalker drone active. olha isso, velho, que absurdo é esse? Como que os caras me matou? We launched the stalker drone. Nossa, tá pegando um áudiozinho aí legal aí, cara. Aí tô matando os caras aí com tiro na cabeça e sei lá, não sei como fazer isso não, velho. Nossa, meu jogo acabou. Tô rodando depois dos 500. Mas eu acho que tirou aí pra pegar o áudiozinho aí legal, rapaziada. Mas é isso aí, rapaziada. Só pra mostrar a skinzinha aí da arma aí. E é uma sniper forte, né, rapaziada? A sniper mais forte do jogo. Eu comprei mesmo só por essa risadinha, não foi por outra coisa. Eu não ia comprar lá de 25 mil. Que é muito caro, eu não vou dar 25 mil na skin. Mas é isso aí, rapaziada. Se inscrevam aí no canal aí.